Primeiro treino da semana, quadríceps, ênfase em quadríceps e um pouco de glúteo também, né, Mônica? Então vem treinar com a gente, fala aí. Curte, pode falar, vai, busca energia. Eu não tô sem energia mesmo. Ei, pessoal. Gente, eu tô morta, mas tô viva. Isso mesmo. Vamos treinar, curte, compartilha, manda pra todo mundo. Treinar cansa, tá? Treinem. Mas é bom demais, é não aí. Tem outro jeito de ficar forte, viu? Exatamente. Vamos treinar, ó, meu povo. Bora treinar com o treino de hoje foi? Já falei, quadríceps. E vambora. Eu nem sei que eu tenho mais isso, gente. Quadríceps é o que mesmo? Glúteo fica onde? Olha aqui, ó, a densidade da bichinha. Boa. Vamos lá, vamos treinar. Bora. Primeiro exercício, agachamento livre. Isso, buscando a sua melhor amplitude. Lembrando que Mônica, ela sempre teve limitação nesse exercício e é uma coisa que a gente está evoluindo. Cada dia melhor o movimento. Aos poucos a gente chega à execução perfeita, se Deus quiser. Vambora. Você sabe que ela faz um pouquinho de cifose, mas você percebe que a lombar dela aqui, ó, tá intacta, ó. Encaixe perfeito. Base do pé. Muito boa, calcanhar bem apoiado. Isso. Quando subir, Mônica, abre bem seu tórax, peito aberto. Isso aí, peito aberto. Boa. Vai devagar à frente. Travou embaixo. Aí, beleza. Ok? Seguido de passada agora. Vamos lá. Pura. Começa de lá. Vou pegar ali pra você o peso. Deixa eu pegar aqui. Na próxima. Cuidado com o seu pezinho pra ele não tombar, tá? O pezinho de trás, mantém ele ativo o tempo todo. Ó, pra fora. Pra fora. Cuidado que esse pé que você tá tombando ele, ó. Calcanhar pra fora. Passadas, Mônica. É porque eu lembrei. Pezinho apoiado. Vamos lá. As primeiras repetições vou deixar o step só pra você se sentir segura. E dá pra você não jogar o pé muito pra frente, tá? Deixa descer mais. Vamos lá, devagarinho, deixa descer. Toca o step. Isso, vai. Vai. Bora, pô. O que aconteceu? Você não me avisou. O quê? Você chutou sem me avisar. Lógico, você vai aumentar sua força. Vambora. 3, 2, 1, subiu. Falei, só as primeiras, hein? Não. Confia, deixa descer. É isso aí. Bora. Boa. Vamos, de 12 a 15 repetições. Vai, deixa descer. Começando aqui com 80 quilos. Vamos subir essa carga hoje. Da última vez foi 100. Boa. Vem. Mais uma. Subiu. Trava. Direto pro leg 45 agora. Vamos lá. Falha lá no leg 45. A
a base que senta mais conforto para ter o máximo de amplitude. Se for essa, empina bem o bumbum, postura, destrava, deixa descer. Isso de amplitude. Isso, lá embaixo. Dois, vai embora. Três. Quatro, segura a descida. Cinco. Seis, contínuo. Sete, vamos lá. Oito, vai. Não para, não para, não para. Nove, a mão é só um apoio. Dez, deixa eu fazer a força, perna. Onze. Sobe, doze. Dá pra mais, dá pra mais. Treze, mais duas. Dá pra mais uma, dá pra mais uma, vamos. É isso aí. Recupera. Sim, sim. Viva, respirando. Mas não é fácil, não. Mas vamos embora. Para evoluir, tem que ser assim. Que é essa, Marquinhos? Sete séries. Amiga, sete séries com intervalo de 40 segundos a 1 minuto, tá? Okay. Entre as séries. Vambora. Travadinho de 10 a 12 repetições, vambora. Ok? Sem desespero, concentradinho. 3, 2, 1, subiu. Vamos lá, 2. Deixa eu descer tudo que eu te ajudo aqui. Isso aí, amplitude máxima. 6, 7. Controla um pouquinho mais a descida. 8, 9, 10, 11, 12. Se recupera. Treino de quadríceps hoje com glúteo. Aqui a gente vai fazer ela isolada, tá? Ok. Quadríceps, delícia. E hoje tem um plus, que é um pouquinho de glúteo também. Alguns exercícios a gente tá fazendo conjugadinho que pega quadríceps. Aí você não vai mexer na carga? Não, vou manter essa carga até o fim. Até o fim. Quando você sentir, tenta fazer todas controlando a descida. Tá. Quando você sentir que dá pra você... não tá aguentando mais controlar a descida, aí você faz direto, mas tenta sempre controlar. Tá. Ok, vamos lá. Dois. Joga lá em cima, segura a volta. Dois. Vai que dá. Mais uma. 40 segundos nesse de novo. Vou tentar manter 40 segundos nas três primeiras séries. Tá. Depois eu aumento mais um pouquinho, 50. Tá. E aí te dá um descanso tá melhor, fatigando. Você faz melhor. Fatigando. Uma estratégia que pode ser utilizada também é o alongamento, tá? Tipo, alongar um pouquinho o quadríceps, mas deixa mais pras últimas. Tá. Por enquanto tá com folga, dá pra fazer. Tá. 30 segundos. Você tá mantendo 40 ou mostrando? 40 por enquanto. Cinco, quatro, três, dois, um. Vai. Bora. Um. Dois. Controla a volta. Três. Controla. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove, vem que dá. Dez, mais duas. Mais uma. Recupera. Vamos lá. Búlgaro mais extensão de quadril com a band. Joga seu bumbum pra trás e o tronco levemente inclinado. Isso aí, deixa descer agora. Deixa descer bem. Se sente bem encaixado aí, firme. Vamos lá. Isso, amplitude, vamos descer. 12 com certeza, se der pra 15 você vai. 12 quilinhos de cada lado. Ok. Mesma perna agora aqui, ó. Elástico.
encaixa os dois pés, meu amor, de frente pra mim. Isso, o outro também. Ok. Pisa com esse pé à frente. Qual a perninha que tava à frente ali? Ali, esquerda. Essa aqui. Isso. Essa foi que tava no Google. Então, faz a extensão de quadril. Ativa seu pé, perna dura, reta, firme. Isso. Mais forte, Moane, mais forte. Mais forte. Vai, corradão. Lá em cima. Isso, dá aquele pico de contração em cima e volta. Quinze a 20. Lá em cima, lá em cima, lá em cima. Quantos? Puta que pariu. 15. You look.